Olá, queridos amigos da Rádio Rio de Janeiro. É com grande alegria que damos início a mais um programa Educar para Crescer. Desejamos a todos vocês votos de muita paz, que vocês estejam bem, com saúde. E hoje é com muita alegria que estamos aqui com o nosso querido amigo Luiz Cláudio da Silva, que é espírita, morador de Santo André, em São Paulo, e ele está desde 1993 com um trabalho maravilhoso de divulgação do culto do Evangelho no Lar. Esse será o tema de hoje. E a partir de 2008 ele vem com uma campanha, e a gente vai falar então sobre o culto do Evangelho e sobre essa campanha que ele vem divulgando. Seja muito bem-vindo, Luiz. Obrigado por essa oportunidade, mas tendo esse prazer, né, de poder falar do Evangelho no Lar, as pessoas que muitas delas precisam, outras estão muito bem, mas nós sugerimos também, porque fazemos questão de falar, que ela faça o Evangelho no Lar para continuar bem. Isso é muito importante, é um dos benefícios do Evangelho no Lar. É verdade, é um dos benefícios do Evangelho no Lar. E como é que tudo isso começou? Você começou em 1993, não é? Assim, percebendo essa importância do Evangelho, o que que te levou a esse estudo e a desenvolver essa campanha? Bom, eu sempre fui gosto muito de observar, né? Então eu estava analisando por onde eu passava os eventos espíritas, né? Palestras, semanas espíritas, eu não via nada do Evangelho lá. Nunca vi uma faixa divulgando o Evangelho lá. Puxa, mas aqui é um local tão, um local público com um número grande de pessoas, poderia ter alguma coisa do Evangelho lá. E aí eu fui observando, observando, mas, puxa, acho que eu vou ter que fazer alguma coisa. Aí começou a colaboração dos espíritos, né? A gente não quer estar sozinho. Então, nós começamos a, né, observar e ficamos escrevendo uma série de coisas, como podia ser. Tá? Sei que eu fiquei vários anos escrevendo e jogando fora. Escrevendo e jogando fora. Interessante. Então, até que por um... Essa prática da atividade, essa implantação realmente oficial, né, no início, se deu por um fato muito interessante na minha vida. Porque em 2007 eu fiquei sabendo que estava com câncer de próstata. Poxa, Poxa. mas aí a gente se leva aquele baque, vai se recuperando, né, e alguém fala, a gente tem a impressão que alguém fala, puxa, mas. Você tem, não importa que você está doente, tem que trabalhar, tem que ajudar, colaborar, orientar, vamos propagar a doutrina. Então, essa informação que eu recebi. E aí, com o tempo, eu fui superando, acabei acostumando. Como ele não me incomodava, não sentia dores, então a minha atenção foi para o Evangelho lá. Aí, em janeiro de 2008, fiquei internado, 3 dias no Hospital do Câncer, né? Fiz Nossa. um tratamento. Não fiz cirurgia, um tratamento muito interessante, plaqueterapia, com agulhas no órgão afetado. Injeto remédio na próstata com agulhas. Então, fiquei tranquilo. Aí, no início, depois, lá para março, aí recebi o convite, né? Aliás, recebi o convite depois que eu fiz a sugestão de divulgar a campanha na Feira do Livro Espírita, lá de Ribeirão Preto. Uma feira muito tradicional. Então, nós aí, os dirigentes, chegar de uma forma muito simpática, a gente permitiu que nós divulgássemos a campanha. Então, levamos faixa, panfletos, e dali começou. Aí eu fui mais uns 4 anos seguidos na feira lá. E dali começou, aí não parou mais, né? Em Feira do Livro, onde eu tinha um evento. Principalmente em feiras do livro, porque como eu gosto muito de sugerir os livros, então na feira o pessoal me dava um espaço, assim, uma mesa de 2 metros, eu colocava todos os livros que eu com relação ao Evangelho lá. Nossa, que bacana.
E muita gente não conhecia? Acontece disso, da pessoa ou conhece, mas não sabe como é que pratica. Você Não. ensinava também como é que se faz? Era um misto. Ia muita gente pedir informação, eu tinha dúvida, né, da Ah. oração, queria saber se o cachorro podia participar, né? Então, tem. E às vezes chegavam Bacana. mães, tá, né, que eu, mães relativamente novas, com crianças pequenas, né, que o pessoal ia na minha mesa para ver o livro, não caso eu vai ser lá. E então eu aproveitava, falava, explicava, nossa, a pessoa ficava encantada, né? Livros infantis, principalmente, nós colocávamos vários assim na mesa, né? E falávamos do livro, explicava, ó, esse livro aqui, Sim. É. nossa. Aí o pessoal gostava da orientação e ele acabava levando o livro. Me lembro uma vez que eu estava numa feira do livro lá em Araras, aqui uma cidade do interior aqui, lá do IC. E uma mãe falou lá, escuta, eu queria uma orientação para fazer evangelho com meu filho que tem 1 ano e 8 meses. Nossa, aquilo para mim foi, ganhei o dia. Ah, que lindo. Aí nós conversamos, eu a levei na feira do livro infantis, e por sorte era uma editora só de livro infantil, que não era espírita. Mas os livros eram um conteúdo ótimo, muito, muito bom. Então nós apresentamos o livro, mas foi interessante, né? Esse é o nosso trabalho, né? Essa divulgação, sugerir livros, orientar, fazer. E também, certa vez, nessa mesma feira, no ano seguinte, na feira do livro de Perão, lá de Araras, estávamos conversando, estávamos com os livros da coleção Fonte Viva, Pão Nosso, Linha de Luz, estava tudo ali na mesa. Aí chega uma moça, ela. Pão Nosso, um excelente livro. Então, eu comecei a falar desse livro para ela. Mostrei as páginas, comentei, falei da lição, porque a leitura não é longa. Então, quando a pessoa está em certa dificuldade espiritual, passando por uma situação meio considerada complicada, né? Aquele livro é ótimo, porque a lição é curta, não é algo prolongado, né? Então, nós mostramos a pessoa. E depois ainda acrescentamos algo mais assim na leitura. Ó. Você faça uma leitura por dia desse livro. Não a sequência, mas de 6 em 6 horas. A pessoa achou estranho, né? Mas foi, é o comprimido da alma que você está tomando, de 6 em 6 horas. E ela acabou concordando, achou muito interessante. Depois eu não a vi mais. Essas são situações que a gente passa, né? E também numa das feiras, eu coloquei os livros da Sueli Kaldas-Schubert, aquele Obsessões com Obsessão, né? E o outro é Mediunidade e Obsessão em Criança. Ah, o que esse livro de obsessão está fazendo aqui na mesa? O colega perguntou. Ai, eu aproveitei, né? Aí, aquela hora, eu cresci. Mostrei para ele o porquê, que ele ela fala do Evangelho Lunar no livro de Obsessão. Olha a importância que tem o Evangelho Lunar no tratamento da desobsessão. Então, esse é o nosso trabalho. E está divulgando. E algo também que, se você me permite, eu gostaria de falar também sobre a Federação do Rio Grande do Sul. Pode falar. Eu participei por 3 anos, por 3 vezes, em congressos lá. Fui em 3 congressos da semana da federação. E chegou um ano lá, falou, ó, agora nós vamos começar a fazer o nosso trabalho, certo? Você pode até vir, mas como convidado e tal, né? Aí depois eles montaram o trabalho, então eles dão sequência. O que nós fizemos lá durante aqueles 3 anos, né? A divulgação da campanha do Evangelho lá, foi formada uma equipe dentro do departamento da família, que divulga o Evangelho lá. Tanto é que quinta-feira agora eu comecei a participar da reunião deles, a do Evangelho lá, todas as 14 horas. Ah, que Então, bacana. convidado, né? Então, para mim, isso aí é uma. Então, a divulgação no evento da Federação Espírita lá, Pergues, Sei. começou então com a nossa presença. E lá agora eles deslancham. Nossa, que bacana.
Então, isso para mim, eu, como disse, valeu. É, valeu, com certeza. E o que você pode dizer para os nossos irmãos da rádio, Luiz, sobre essa importância do culto do Evangelho no Lar? Por que que é tão importante? Quais são os benefícios que o culto do Evangelho pode trazer para as famílias? Uma coisa eu vou confessar a você. A partir do momento que eu comecei a me aprofundar no culto do Evangelho, no estudo do Evangelho, com uma série de informações, livros, tudo, né? Fui garimpando, garimpando. Hoje, o Evangelho para mim é prioridade A. Se eu tivesse condições, eu poria Evangelho lá em tudo quanto é evento. Verdade. Se é a solução de todos os problemas, devemos divulgá-lo, propagar, orientar, incentivar, fazer de tudo para que as pessoas entendam, as famílias façam o Evangelho. Se ele não fosse tão importante, Jesus não teria começado, não teria implantado o primeiro Evangelho na casa de É. Deus. Se ele implantou, é sinal que tem uma importância muito acima daquilo que nós imaginamos. Então, a importância que do Evangelho lá na família é uma demonstração assim muito grande de respeito à espiritualidade, porque ela está naquele momento ajudando a família. Então, quando nós fazemos Evangelho lá, tem uma equipe de espíritos Isso. assessorando. Ele ajuda no comentário, na leitura do livro, Isso. na prece. Se tiver alguém acamado na família, eles vão lá para encontrar. E nós não vemos isso. Nós não vemos. Então, nós temos a obrigação, nós deveríamos participar. Porque muita gente divulga o Evangelho Lar, muita gente conhece o Evangelho Lar, mas muitas pessoas, quando alguém pergunta uma coisa, ele fala o que ele acha, ele sabe. Não, tem que falar o que é. Correto. Então, quando nós reunimos a família no dia, no horário, certo? Colocamos uma jarra com água, a espiritualidade já está ali, já há mais tempo preparando a vida. Se à noite eles vão lá de manhã e ficam lá fazendo a preparação. E eu gosto muito de uma expressão agora me fugiu o nome da pessoa. Dom André Trigueiro, ele fala que é uma faxina espiritual que a vivência do nosso lar. Porque tem espíritos lá que a gente não. Infelizmente, eu não sei se é felizmente, né? Nós não vemos, mas ficam lá atrapalhando. E então, de vez em quando, o gato passa na frente, você acaba. Quem não gosta acaba chutando o gato, briga com isso, briga por causa disso, briga por causa. A mãe fica nervosa porque ela acabou de limpar, alguém sujou. Então eles ficam ali fazendo algazarra. E quando no dia do Evangelho lá, tem uma equipe que vai lá e faz a limpeza. Eles não são convidados, não são tocados da casa, mas é que a vibração do ambiente começa a se elevar e esses espíritos considerados inferiores, eles são obrigados a sair. Nós não vemos. Nós não vemos. E aí, muitas vezes, eles saem e ficam ali próximos. Eles gostam daquele ambiente. Então, eles não vão embora. Eles ficam, se afastam um pouquinho, alguns metros, né? E fica tentando descobrir o que está acontecendo. Aquela emite uma claridade muito forte. Então, eles não conseguem chegar perto. Olha só o nível no qual eles se encontram. É nesse momento que é um dos maiores benefícios do Evangelho Lar, essa proteção espiritual. E o lar que faz o evangelho com regularidade, essa prece, ela também ajuda as vizinhanças, o vizinho, né? Aquela energia, ela se espalha e engloba o entorno, não é? Do lar. Não, então são. Os benefícios são inúmeros. E um dos São primeiros que. oportunidade das pessoas conversarem, trocar ideias, né? Porque aí traz as crianças, principalmente para a criança deve participar do culto do evangelho, né, Só Luiz? deve como
Ela é obrigação dos pais. É obrigação dos pais. E Certo. também trazer assuntos também do universo infantil, já que você tem criança no culto do evangelho, falar uma linguagem que a criança entenda, né? Inclusive, tem um livro que chama-se Panelinha de Orações. Boa. E os pais devem adquirir esse livro, porque são orações que eles devem ensinar aos filhos. Não é que pode, deve. Panelinha de orações, muito boa a dica. E a autora da. Inclusive, ela já desencarnou. Ela, conversei com ela pessoalmente, ela está dizendo que fez o livro de uma tal maneira que ele pode ser utilizado no meio espírita e católico, evangélico, Ah, que sempre. interessante! Muito interessante. Então, ela Muito não tem essa interessante. preocupação do rótulo espírita. É um trabalho É. de espírita, né, para tudo. Muito bom. E é isso que os pais deveriam ensinar às crianças. Em vez Legal. de ficar falando, ensinando coisa que não deve ensinar a palavra. Não tem pai aí que acha bonito o filho falar do homem feio. É. Como ele fala errado, eles acham. Então, são oportunidades que os pais de hoje estão tendo para poder ensinar nossos filhos. Porque no meu tempo. Verdade. Falando em livro, a gente tem a prece, né? Segundo o Evangelho. Claro que Isso. tem o Evangelho segundo o Espiritismo, que é a base do curso do Evangelho, né? Você falou do livro Pão Nosso, esse livro Pão Nosso, o livro, toda a série Fonte Viva, também é excelente, liga, porque tá apoio, né? Tá livro de apoio. Esse livro aqui também, Jesus no Lar, é muito bom, porque também É traz excelente. várias histórias. E a primeira lição aí explica Jesus a implanta a história do Evangelho no lar, como começou. Ah, isso é mesmo. A Uma primeira boa lição. dica. Uma boa dica. E a gente tem outros livros também. Tem o Evangelho traduzido pelo Haroldo, que a pessoa também pode pegar uma passagem para estudar. Como o programa Educar para Crescente, a gente aproveita para indicar livro, né? Não, Tem sim. também estudo de parábolas. As parábolas também você pode estudar também no curso do Evangelho do Lar, Não, porque só pode são como deve. Isso. excelentes formas de aprender também a sobre a vida, né? Sobre Não, as ações na vida, né? E porque sem contar o. com o livro Boa Nova, né? Também que fala do Evangelho. Não, são ótimos. Então, livro que não falta para a gente tentar estudar Evangelho, né, Luiz? Esses livros são os comprimidos para a alma, que nem o livro Pão Nosso. Tem um amigo que fala que é um comprimido, tem 180 comprimidos. Verdade, são comprimidos, são pílulas, né? Comprimidos para a alma, boa. Para a alma. É o que nós precisamos. É. Na pandemia, o Evangelho no Lar tem uma contribuição assim muito. Verdade, muito bem lembrado. Inclusive, tem pessoas que fazem culto do Evangelho online, que é muito bacana também. Você pode tirar porque o Evangelho a gente estuda uma vez por semana no horário fixo, não é? Mas e também você pode acrescentar com grupos de estudo. Tem muita gente, você falando pandemia, muitas pessoas fazendo culto do evangelho em grupo, é muito bacana. Não, eu, por exemplo, toda sexta-feira eu participo de uma reunião do Evangelho no Lar com um grupo aí do Rio de Janeiro. Olha. Você deve conhecer o Edson Couto, esse Godinho. Sim, Ele claro. que coordena, mas é um trabalho, sabe, como você pega É. pessoas todas na mesma sala Isso, exatamente. e, né, Tem não, vários grupos fazendo, muitos isso. grupos fazendo. O Gepar de Niterói, eles têm um grupo enorme no Telegram. E aí ali eles combinam o horário, tudo, todo mundo entra e faz a sala no Zoom, faz também. Aqui no Rio de Janeiro, várias casas espíritas têm feito culto do Evangelho, né? O SERJ também tem várias palestras no YouTube também, né, na TV SERJ, mostrando também ali reuniões, a gente fazendo estudo do Evangelho. E nessa pandemia é a base, né, Luiz? Para poder manter a fé, manter a esperança, É a solução, é é a a solução. solução, é a nossa força. Pega o Evangelho. E o Evangelho realmente traz muita calma para o lar, né? Inclusive, eu
Isso, em 2019 eu fiz uma palestra lá na. Convidado era fazer uma palestra no SERJ. Então nós fomos até o Rio e apresentamos algo diferente na palestra. Apresentamos uma aula prática, mas com a presença, com pessoas representando os espíritos mentores. Ah, que Ora, bacana. todo esse espírito aqui é ajudar na leitura do Evangelho. É. Esse outro aqui, ele auxilia o comentário. Mas o pessoal ficou encantado, gostou, algo diferente. Então você mostra a contribuição dos espíritos durante o Evangelho. Muita gente não percebe, né? Não sente. Como ele não vê, ele acha que não tem o alcance. Que E o tem. principal é o estudo mesmo também, né, Luiz? Aprender o evangelho, porque o culto do evangelho nada mais é do que a gente, uma vez por semana, a gente se dedicar ao estudo do evangelho de Jesus, os seus ensinamentos e como que a gente pode trazer isso para a vida prática. Quantas coisas a gente aprende, a gente troca no culto do evangelho no lar. Ah, muito importante. Porque André Luiz, no livro Desobsessão, Sim, André Luiz, já aqui fala de tem. Capítulo do Evangelho no Lar, no livro, capítulo 70. Ele fala, a reunião semanal da familiar para o Evangelho no Lar é o estudo da doutrina espírita sobre o olhar de Cristo, isso. com a proteção e sob a proteção moral da oração. Olha, então, olha só a importância do Evangelho. Proteção moral da oração. É muito interessante. Então, o alcance do Evangelho no lar é algo assim que nós não temos noção. Durante o Evangelho no lar, os espíritos ali responsáveis, muitas vezes eles fazem uma doutrinação de espíritos obsessores que querem perturbar a família, que nós não vemos. Eles ficam entre eles e aproveitam aquelas vibrações dos encarnados para poder ajudar aquele espírito desencarnado. Para fazer com que ele perceba que foi desviado do caminho, para ele voltar. Né? E, exatamente, então, a atividade dos espíritos é algo assim muito importante, é algo que nós não imaginamos. Muita coisa tem. E hoje, com o apoio, com a internet, não tem mais distância. Né? Que nem a reunião do Evangelho lá que eu participo lá da federação, é online. Nossa, e tem pessoa que você está lá no meio, conversando. Verdade. É isso que nós temos que propagar. Então, eu acredito que quando a pandemia passar, essa iniciativa das reuniões online, eu acredito que vai permanecer. Luiz, conta para os nossos irmãos da rádio a história dessa criança que teve apenas 84 horas de vida. Que história bacana foi essa? E que justamente teve essa importância no culto do evangelho. Conta para a gente como é que foi. É um depoimento de um espírito, né? Eu faço questão de destacar bem esse depoimento, porque reforça o que nós falamos, a campanha de criança no Evangelho Lar. Então, ele reforça que a criança ela tem que participar do Evangelho Lar antes de nascer. E depois, para o resto da vida. Então, essa história vem com reforçar essa afirmação nossa, né? Porque a gente às vezes fala, muita gente acha que não tem nada a ver. Não, mas não tem nada a ver, eles não percebem. Você que acha que eles não percebem. Então nós temos que tomar muito cuidado, né? Para quando a gestante, para analisar os ambientes nos quais ela pode participar, analisar as pessoas, as conversas, tudo isso. É uma contribuição que ela está fazendo ao filho futuro, a criança, ao seu filho que vai nascer. Né? Então, essa história do anencéfalo e abortamento, chama-se, consta do livro Gestação Suprema Intercâmbio, do Dr. Ricardo de Bernardo. Ele é de Florianópolis, né? Ele é um médico pediatra homeopata.
Muito importante. E esse livro que dele, Gestação sobre Intercâmbio, nós recomendamos assim com tranquilidade, que uma das lições é Evangelho no Lar, prece e Evangelho no Lar na gravidez. É isso, reforçando aquilo que nós estamos falando, a presença, criança tem que participar antes do Evangelho. Né? Então, o livro que nós recomendamos e tem uma série de explicações muito interessante. Fala sobre o aborto espontâneo, que, por exemplo, o aborto não foi totalmente espontâneo, porque a mãe às vezes não queria a gravidez, ou é o espírito que não queria reencarnar. Tudo isso ele explica com uma riqueza de detalhes. Né? Então, esse espírito, né, tinha como os pais, que era João e Maria, que após 2 anos, né, de casamento, tal, ela ficou grávida. E aquela alegria, né, pela gravidez, então começaram a fazer o acompanhamento médico e aí foi diagnosticado que a criança estava com era um anencéfalo. Ela tinha Para os nossos ouvintes que não conhecem, é criança que nasce sem o cérebro, né? ou com partes importantes que não vêm. Tá. Então ela não tem condições de sobreviver. Então eles ficaram assim meio tristes, né? Mas aí o médico, com a melhor das intenções, né, o obstetra, falou: ó, se vocês quiserem, nós podemos fazer o aborto sem problema nenhum. Fica a critério de vocês. Mas como o casal era espírita, a resposta foi imediata: não. Nós queremos ficar com a nossa filha ou filho até o fim. E assim foi até os 9 meses, completou os 9 meses. E lá no fundo, o casal ainda tinha uma pequena esperança, pois será que não houve algum engano, um exame, um equívoco, né? Podia ser. Mas aí a criança nasceu e foi confirmada. Então ela sobreviveu simplesmente 84 horas. Aí o casal, depois de alguns anos, acho que uns 2 anos aproximadamente, começou já, né, se recuperar, foi devagarzinho, voltar às atividades da casa espírita e voltar a participar da reunião mediúnica antes do parto, né, que ele já frequentava. Então começou o casal, os dois participando da reunião mediúnica. E numa das reuniões houve uma médium, né, comunicou o dirigente, falou: tem um espírito aqui de uma menina muito bonita, muito simpática, pedindo autorização para falar. Aí o dirigente autorizou: não, fique à vontade, seja muito bem-vinda, posso, né, pode conversar, falar o que você quiser. Não, eu fui autorizado a vir a participar aqui da reunião porque eu quero para agradecer aos meus pais o que eles fizeram por mim. Eu fui papai e mamãe, né, que estão aqui presentes, eu quero agradecer. O dirigente falou: mas quem são seus pais? Aqueles dois lá na ponta da mesa, que é falar. Então eu sou muito grato aos meus pais pela oportunidade que eles me deram, olha, a oportunidade que eles me deram de poder resgatar o passado, possibilitando essa reencarnação. Nossa, apenas 84 horas de vida e ela resgatou o passado dela. Olha que lindo. Mas aí falou: os 9 meses foram o suficiente, porque com amor muito grande dos meus pais, e durante o Evangelho do Lar, eles pediam ainda mais para os Espíritos ajudarem Ajudar ela. a situação. Olha só. Então, como é que uma criança não pode participar do Evangelho do Lar? E Ela as pode. grávidas também, né? Você vê a importância do evangelho na gravidez. Exatamente, isso é muito importante. É a responsabilidade É. de nós, né? Responsabilidade da mãe e respeito à criança. Que é o espírito, Ela, né? Espírito está isso, ali recebendo a ele mensagem. E todos os fisicamente bálsamos que a prece, né? é muito importante. Você vê que fisicamente era um. Não E sem tinha mais. cérebro, né, ô Luiz? Olha só. Sem cérebro. Coisas que Mas só só que ela. a doutrina espírita explica. Porque Exato. pela ciência, como é que vai explicar isso? Uma pessoa Não sem tem cérebro. como. Porque
O anencéfalo para eles não serve para nada, então descarta, né? É claro que para os pais que recebem uma criança nessas condições é muito sofrimento, mas quando a gente tem esse alicerce da fé, quando a gente tem esse estudo da doutrina, como que esclarece, quando a gente sabe da imortalidade da alma e que nós Aí temos deixa de ser. várias vidas, como Isso. esclarece, é fundamental, como a doutrina espírita é esclarecedora e consoladora. Exato. Isso consola. Não é que a pessoa não sente dor, ela vai sentir a dor, claro, sofre, mas é um sofrimento diferente, porque a gente tem conhecimento, né, Luiz? Não, porque aquele sofrimento que muita gente imagina que os pais estão passando, na realidade, eles não estão sofrendo, porque eles estão aproveitando a oportunidade para ajudar aquele espírito, e assim mesmo. Ajudar a si mesmo. Então, é esse lado que a doutrina esclarece É, para nós. não, conforto para a alma, conforto. Isso. Então, ela, dando sequência, né, então falou muito bem do Evangelho no Lar. Olha só, Nossa, esse esse. episódio é fantástico que você está trazendo, viu? Não, isso aí eu acho que É merece. um ensinamento para todos nós, de E é. doutrina espírita, de fé. Vai muito além do que nós imaginamos, né? É. E um detalhe, né? Quando ela começou a se expressar lá, a falar lá, dirigente, eu fui autorizada a vir à reunião para dar esse depoimento com a intenção, com a finalidade de ajudar outras pessoas que poderão passar por uma situação pela qual eu passei. Muitos pais, né? Para esclarecimento aos pais. Então, você vê que o que era sofrimento, ela transformou em quê? Em lição ao próximo, em Em lição. contribuição ao próximo. E então ela começou a falar, né? Agradecer os pais que os 9 meses, né, as preces que eles fazem, as orações, a contribuição dos espíritos, ela foi resgatando o passado, que foi. Ela passou por equívocos do passado, né? Cheguei a essa situação. Mas graças ao amor de meus pais, eu consegui recuperar. É. E não só a importância do culto do evangelho, como ela mostra aí também que a gente não deve praticar o aborto. Porque no caso do aborto, você não permite que aquela pessoa tenha essa oportunidade misericordiosa de um resgate e de um futuro recomeço com saúde, com amor, numa vida plena. Então, às vezes, a gente tem que passar por esse tipo de sofrimento para poder abrir uma porta para o futuro. E nós, na nossa ignorância, a gente pega, vem e pratica o aborto. Então, graças a Deus que essa família, além do culto do Evangelho no Lar, conseguiu manter uma criança anencéfala sem praticar esse aborto. É um exemplo para todos nós, né? E o mais interessante é que ela também foi autorizada a comunicar aos presentes que ela iria reencarnar com a mesma família, com o Ah, que casal. bacana! Nossa, ela E reencarnou? passados 2 anos, nasceu uma menina bonita, simpática, Ai, olha, que inteligente. saudável, inteligente. Gente, olha isso. A É, gente fica então, até emocionado. o bem a gente faz. Em qualquer momento você pode, não só pode, como deve fazer. Então, o casal foi beneficiado com a volta da filha. É verdade, o casal foi beneficiado. E com certeza o casal também tem laços com essa criança de vidas passadas, né? E quando você recebe uma criança que não está provida de saúde, os pais também têm uma responsabilidade com esse ser. Muita Né? coisa. Então, a afinidade entre eles, né? É. Então, porque se vê um espírito que teve essa oportunidade, voltou para agradecer, né? Então, isso aí reforça aquilo que nós estamos falando já há tempos, né? A criança tem que participar do Evangelho no Lar antes de nascer. É Porque importante. muita gente fala do Evangelho no Lar, mas ele simplesmente cita. É.
Eu vejo expositores, eles falam de família, tudo, e cita somente o Evangelho. Se a família fizesse o Evangelho, mas eu acho que ele teria que dar uma atenção especial, se aprofundar mais, Entendi, é sensibilizar verdade. mais. Mas hoje, É por isso a importância dessa campanha que você está fazendo. então, essa juventude de hoje, se eles não tiver a base lá É atrás, verdade. Se não tiver a base em casa, muito difícil contar para pai. Menos aquele espírito que já vem, né, com o estado de religiosidade já bem aberto. Mas se você deixar só por conta própria, é muito complicado. nós conhecemos histórias de pessoas aí que, nossa, são verdadeiros assim artistas para estudar. E nós vimos aí recentemente, acho que foi no Fantástico. Eu não me lembro se foi no Fantástico. O rapaz foi convidado para fazer medicina lá na Universidade de Harvard, aqui na periferia de São Paulo. E não tinha dinheiro para pagar cursinho. Ele fez 3 anos para passar. E ainda que os estudantes de medicina lá montaram esse curso, então ele aproveitou. Estudava de dia e à noite e daí ia lá. Então, quer dizer que se você quiser ser feliz, a oportunidade é dada. É uma questão de você superar. E tem muita gente com possibilidades, com condições, simplesmente joga para cima, perde a oportunidade. E Luiz, e para pessoa assim que mora sozinha, ela também deve fazer o culto do evangelho no lar sozinha, né? Às vezes não, as outras pessoas da família não seguem a mesma religião, isso acontece muito, né? De só uma pessoa ser espírita e o restante da família não ser espírita e não querer fazer. Essa pessoa não deve obrigar os familiares a fazer o culto do evangelho, que acaba se tornando uma briga dentro de casa, né? Então, qual é a orientação? Vai para dentro de um quarto e faz o evangelho sozinho, né? Assim? Exatamente. Então ela se recolhe a um espaço no qual ela possa ficar por alguns minutos sozinha, né? Isso. Tem uma história de um caso, uma casa de uma moça aí do Rio. Ela começou a fazer o evangelho no lar no banheiro, Olha, no banheiro. porque não Não tinha tinha outra, lugar. que a família não aceitava. Fazendo na sala, tinha gente lá, não sei o quê. Ela começou a fazer no banheiro, mas ela foi persistente. Conclusão: hoje a família toda participa de Evangelho Lar. Você vê isso? Então, basta que alguém tenha essa iniciativa. Verdade. E para reforçar o que nós estamos falando, tem depoimento também de um espírito que, numa reunião mediúnica, ele procurou um dos integrantes do grupo, né? Ele queria a pessoa se identificar, com quem você quer falar com o fulano. Ah, pois não, pessoal. Eu queria saber por que que você parou de fazer evangelho no lar. Ah, eu parei porque eu estava sozinho, a família não participava, então eu resolvi parar. Ele fazia sozinho e a família não participava. Bom, você acha que está sozinho, mas nós estamos lá para aprender com você. Dependemos do que você fala para a gente assimilar as mensagens. A pessoa, na verdade, não está sozinha. Aí a pessoa Nossa. queria um choque, né? Ai, que Começou. bacana. Então você vê a profundidade do Evangelho. E, Luiz, tem que ser, fala para os nossos ouvintes, tem que ser no mesmo horário, uma vez por semana. Exatamente. Então a família. Justamente por causa desse compromisso com a espiritualidade, não é? Exato. Então a família reunida, todos com o parecer de todos, é escolhido o dia e horário. Isso. E aí ele começa, então, aquele roteiro, né, que é reúne todos em um determinado horário, procurar chegar pelo menos 5 minutos antes de começar o evangelho, tá, né? Então Isso. coloca a jarra com água, Coloca uma faz a jarra com prece. água, faz uma prece. Isso. Uma prece feita com o coração, aquela abertura. Depois é feita a leitura e o comentário do Evangelho do Espiritismo. Não Pode precisa ler um ser livro, pode ser a pessoa pode abrir uma página de apoio, né? Que nem o Pão Nosso. muito.
Isso. Né? O pessoal pode abrir uma página de apoio, ler, e faz a comentar. prece ou faz a prece antes, aí vai de cada um, faz um comentário e depois lê o Evangelho segundo o Espiritismo. Né? Então, tem sempre um livro de apoio e mais o Evangelho segundo o Espiritismo. A pessoa vai abrir, vai estudar aqui, vai comentar, né? Tem honrar pai e mãe, sede perfeito como vosso pai é perfeito. Então a pessoa vai ler e pode trazer também uma situação da família que a família esteja Exato. vivendo, para estudar aquilo ali sobre a ótica espírita e sobre a ótica do Evangelho. Então, e principalmente quando os filhos já estão entrando naquela fase de adolescente. Isso. Nossa, é fundamental. Os pais têm que fazer de tudo para conquistar a confiança dos filhos, a atenção deles naquele momento, participar, Isso. colaborar. Né? Então, ele tem que. Porque no meu tempo, meu pai falava, senta. Ele sentava. É. Os 15, 14, 15 anos. Meu Isso pai, meu obedece. tempo também era assim também. Hoje as coisas mudaram. É. E o diálogo. Então, para você pedir para um adolescente participar de uma reunião de evangelho lá, você tem que ser, como é, primeiro, respeitar a pessoa. Verdade. Peça, não imponha. Eu gostaria de ter o prazer da sua companhia nesses momentos aqui de muita, muita tranquilidade, com a presença de Jesus, que nós vamos conversar um pouco. Será que você podia fazer esse favor? Não, É, no não, não adianta você culto do chegar Evangelho, a melhor coisa é o diálogo, né? com a. Combinar, não faltar ao culto do Evangelho, que é uma responsabilidade, e cumprir o horário, né? Pode fazer Isso. 20 minutos, meia hora, vai depender da família, né? Do que você. Por exemplo, observa, se tem crianças e uma pessoa já idosa, você não Isso. pode se estender muito. Isso. É. E cansa, Então, realmente cansa, e a pessoa vai enjoar, não vai querer mais participar. são detalhes que redemonstram. Porque se respeita o dia e o horário, né, você seguindo as orientações, está demonstrando um respeito muito grande ao trabalho que os espíritos estão tendo ali com a sua família. É verdade. É um compromisso. O culto do evangelho é um compromisso. Isso. Então você vai deslançar. Por exemplo, meus filhos hoje são casados. Cada um faz evangelho lá na sua casa, Na que sua. começou desde cedo. É, isso mesmo. Então nós temos que ter essa responsabilidade, né, fazer. Daí o motivo pelo qual nós propagamos o evangelho lá, fazemos de tudo. E eu vivo isso 24 horas por dia. Não tenho, eu não acho. Eu não tenho outra atividade que não seja divulgar e fazer um. Uma coisa que você falou também que eu achei muito bacana foi você falar da terapêutica, do medicamento que é o evangelho e a prece. Que você falou assim: ah, pega o Pão Nosso, por exemplo, né, ou Fonte Viva, e leia de 6 em 6 horas. De 3 em 3 horas. Isso é medicamento, né? Não, porque quando a pessoa está num dia meio agitado. É. Por exemplo, a fase do evangelho lar, e às vezes no dia seguinte começa a voltar à normalidade, o ritmo meio alucinante, meio agitado, às vezes a pessoa acaba esquecendo, deixa de ser um pouquinho educado, enfim. Então fica tudo meio agitado. Se ela começa a levantar de manhã e fazer a leitura do Pão Nosso, já começa com o pé direito. Certo? Então nós. Começamos. Então, nesse momento que a pessoa para ler, se ela estiver no trabalho, ela se recolhe no banheiro lá, começa a ler, e a espiritualidade está ali ajudando. E não percebe. Aplica o passe, certo? Recarrega as baterias, então ela sai de outra pessoa. E um detalhe importante, às vezes pode ter um espírito que está assediando aquela demente, É querendo verdade. perturbar, É. nesse momento ele é afastado. É. E se a pessoa persistir na leitura, esse espírito que foi afastado, ele vai observar de noite, puxa, mas ela está fazendo isso e parece que está se dando tão bem, o que será que ela faz? Aí ele conquista o espírito.
Olha só como é importante. É um comprimido para a alma. E muita gente está precisando. E, Luiz, uma coisa também que é importante também, falando dessas questões, por exemplo, dos processos obsessivos, a gente sabe da ajuda dos nossos mentores espirituais na nossa casa, principalmente na hora das orações e do culto do Evangelho, mas a gente tem que tomar cuidado para não transformar a nossa casa em centro espírita. Isso. Então, é importante não misturar as coisas, né? Uma coisa é o estudo do Evangelho, o Exato. trabalho fica por conta dos espíritos. A gente não pode transformar o culto do evangelho em centro espírita, senão está começando a incorporar, está começando a fazer psicografia. E essas atividades, né, assim, não devem ser feitas durante o culto do evangelho, não é? Exato, porque nem todos têm orientação correta, né? Então a pessoa pode ser um É objeto. importante, né? Então, essa parte do se houver comunicação, alguma coisa, tem que levar para o centro espírita. Na Então, casa espírita, que lá tem toda uma orientação, tem toda uma base espiritual para fazer esse tipo de atendimento, né? Então tem que ter esse cuidado, né? que a gente pode ter algum médium na casa. Ele não tem o controle absoluto dessa situação. Então, ele deve ser encaminhado ao centro espírita e, consequentemente, os espíritos que querem se comunicar com ele também são Isso, que aí caminhados. vai fazer na casa espírita e vai receber toda uma orientação da casa, dirigente dos trabalhos, que vão orientar aquela pessoa na parte da mediunidade, né? É Não. importante isso. E acontece, né? Pessoas, elas incorporam, psicografam, e aí, sem ter uma orientação, em vez de remédio, pode se transformar num transtorno, né? Dentro do lar. Então, tem que tomar Aí cuidado mesmo. vai agindo de uma tal maneira que os bons espíritos acabam tendo as obrigações de atuar. Então é o horário compromisso, fazer uma vez por semana, pelo menos. Tem gente que faz mais vezes, se quiser fazer mais vezes, não tem problema, né? Manter o horário, marcar 20 minutos, meia hora, 40 minutos, ver se tem criança ou idoso, né? Ter ali a água que vai ser fluidificada pela espiritualidade, ela recebe aqueles bálsamos, são curativos, fazer a prece. Né, assim, estudar ali uma página de apoio, estudar, abrir o Evangelho segundo o Espiritismo ao acaso. Se a pessoa quiser seguir na sequência, também pode, né? É Não, opcional. eu recomendo na sequência, porque é um estudo. É um estudo, isso. Tem gente que faz Foi ao acaso, tem hoje. gente que faz na sequência, isso. Pode fazer na sequência. Quando acabar o livro, volta para o início de novo, né? Ou você pode pegar o fonte, o Boa Nova. Né? Cadê o Boa Nova? Tava aqui. Tá aqui, ó, né? O livro do Boa Nova, do Chico, né? Que é maravilhoso esse livro. Nossa Senhora. Aqui, gente. O Boa Nova, escrito por Humberto de Campos, né? Pelo espírito Humberto de Campos. Conta aqui a história de Jesus, né? Exato, E fazer o estudo do Evangelho exatamente, isso é sobre a importante. ótica espírita. Certo. E tem também o livro que nós também recomendamos, aquele Luz no Lar. Luz no Lar, É isso. Tem ótimo. um que eu não sei se você gosta, que é o Luz Imperecível. Você gosta desse livro, Luz Imperecível? É muito bom mesmo. Ele é. Quem estudava muito ele era o Haroldo, Haroldo Dutra Dias. Ele também traz várias passagens também do Evangelho, estudado versículo por versículo. É muito bom. Imperecível. Tem vários, né? Tem as parábolas e ensinos de Jesus do Caibar Schutzel. Essa é Esse muito aqui é importante. maravilhoso, esse livro aqui de parábolas. Esse aqui também do Frederico Kremer, Jesus de Nazaré. Também é outro livro que é muito bom também, que fala sobre a vida de Jesus, né? Tem o Estude Viva do Chico também, outro livro maravilhoso também que serve de apoio. Também, né? Que é psicografado pelo Chico. Então, a gente tem aí muitas fontes de estudo para o Exato. nosso culto do Evangelho que só vai nos enriquecer, né? Que é o remédio que nós devemos tomar, né? É o remédio que nós vamos tomar, isso aí. Então, que quando estiver lá no plano espiritual, vai ser esse ritmo. Luiz, chegamos ao final do nosso programa.
Queria te agradecer a sua participação. E você gostaria de deixar uma mensagem para os nossos amigos ouvintes, os nossos irmãos da Rádio Rio de Janeiro? O que nós podíamos deixar, além do nosso agradecimento por essa oportunidade muito simpática, falar do Evangelho no Lar, né? E gostaríamos de sugerir e pedir às pessoas que analisem a possibilidade deles implantarem o Evangelho no Lar, praticar e divulgar. Que quando nós temos esse procedimento, nós estaremos contribuindo com a construção da paz duradoura e autêntica. Certo? Em nós, na família e na humanidade. Então devemos implantar, praticar e divulgar o Evangelho. Então essa é a nossa saudação e um agradecimento muito sincero. Até uma próxima oportunidade, se for possível. Nossa, muito obrigada. Com certeza estaremos juntos uma outra oportunidade para a gente conversar sobre o Evangelho. Muito obrigada, viu, Luiz? Que Jesus te abençoe, a sua família. E amigos ouvintes, muito obrigada sempre pela companhia de todos vocês. Fiquem com Deus e até semana que vem. Tchau, tchau.